Bom, pessoal, hoje nós estamos com a mão na massa, literalmente, hein? Tem uns pontinhos aqui, ó. Isso aqui, ó, mano, mostra pra mim. Isso aqui é orégano que eu deixei cair na nossa massa, mas também não tem problema, não. Olha, pra chegar nesse ponto, ó, a massa ficar macia desse jeito, vamos fazer o seguinte, vamos assistir como é que eu fiz essa massa, tá? Vamos acompanhar aí, porque é bem fácil, você pode fazer o ingrediente que você tiver. Pode ter ovo, pode não ter, pode ter água, pode ter leite, beleza? Acompanha aí. Olha só, nós vamos fazer aqui uma receita cavalar. Então nós temos aqui 1 quilo de farinha, o fermento, tenho água, tenho açúcar, ó, o açúcar, misturo também. Aí eu vou colocar meu leite morno. Tá até quentinho, ó. Meus ovos, tenho 4 ovos. E vou mexendo, ó. Nenê, faz uma gentileza pro João. Jogar esse leite, o azeite. Pode pôr o leite. Aí, bacana. Pode pôr o azeite também. Pessoal, a Eliane colocou mais farinha e ela bateu pra mim, porque eu não posso fazer exercício por causa do meu coração, rapaz. Isso o Dr. Bugarelli falou mesmo. Então vamos fazer o seguinte, a massa agora vai descansar. Depende do clima, hoje o clima tá bom, uns 30, 40 minutos ou até 1 hora. Não tenha pressa, porque nesse momento é muito importante. Então faz o seguinte, só um pouquinho, que daqui a pouco vocês vão ver cada pizza deliciosa que nós vamos fazer. Beleza? Só um pouquinho, então. Bom, nós estamos aqui, olha só, em vez de eu fazer pizza, sabe o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos fazer um enrolado de presunto e queijo. Então, vamos colocar aqui, ó. Ó. Presunto e queijo. Dou uma enrolada, ó. Isso aqui é capricho feito com muito carinho. Ó. Presunto, queijo, orégano. Olha que maravilha que vai ficar, ó. Esse enroladinho feito com bastante simplicidade, que é o importante, né? Olha só. Olha que legal que vai ficar, ó. Fechou aqui. Fechou? Foi montada. Vou colocar. Vou pincelar. Não tenho ovo para pincelar. Vou colocar azeite. Certo? Orégano. Oh, vai ficar bem gostoso, hein? E um queijinho por cima, parmesão. Rapaz, isso aqui vai ficar dedicado a quem tem bom gosto, a quem gosta de comida boa. Isso aqui é um calzone feito muito especial. Enquanto nós estamos esperando para assar, vamos ver os benefícios e um agrado que a nossa equipe fez para você. Mas olha aqui, ó. Maravilha, delícia. Pessoal, eu tô aqui, essa é a minha professora, sabe? A Ju, gente fina, cara, gente boa. Agora, Dani, você é a menina que cuida de tudo isso aqui, que os alunos fazem uma bagunça, você tem que controlar,
tem que saber o que sumiu, o que tem que repor e manter a ordem da turma, que não é fácil, né? Não, não é fácil. Eu auxilio em tudo, tem que prestar conta do que falta, do que não falta. Mas você acompanha também todo um desenvolvimento, né? Muitas coisas não estão saindo nada, mas de vez em quando sai cada comida boa aqui. Nossa, umas coisas muito boas. Coisa boa, né? Muito boa. Viu, agora uma pergunta que você está trabalhando, nós estamos te atrapalhando, é: se você fosse escolher a cor do feijão, branco ou preto? Branco. Olha só, rapaz, o preto está ganhando, mas eu sou branco também, viu? Branco, é melhor. Então fica com Deus, seu anjo. Obrigada. Vem cá, professora, nós estamos falando sobre higienização e uma coisa tão simples e não parece, né? Aqui também, como em outros lugares, usa-se álcool. Pois é. Dentro de uma cozinha, né, é essencial a utilização do álcool. Mas não é aquele álcool normal, não, que a gente compra no mercado. É o álcool 70. Hoje é muito comum na rede hospitalar a utilização de álcool 70, né? E dentro da cozinha é muito bem-vindo, porque muitas vezes nós temos que lavamos uma tábua, né, mas a gente precisa higienizar essa tábua, sanitizar essa tábua. Então, nós aplicamos o álcool 70, pegamos um papel toalha, passamos em cima e estamos livres de preocupações. E como é que ele fica 70? Bom, para fazermos um álcool 70, então, nós teremos que fazer, pegar 2 litros de álcool 97%, que é aquele que a gente compra no mercado, e 1 litro de água. Então, duas partes de álcool para uma parte de água. Ah, eu pensava que era de 70 para 50, não. Não. O do supermercado é 97. 97, do mercado é 97, e nós então, nós vamos diluir esse álcool. É, com água. Com água. Então, 2 litros de álcool... Nós acrescentamos 1 litro de água e nós temos no final 3 litros de álcool 70. Puxa, aí você pode passar, o grau certo para higienização. É o correto, é. Na verdade, estudos nos mostram, né, isso na área hospitalar já também, que essa porcentagem é a porcentagem ideal, né, para o processo de sanitização, então. Então nós aplicamos dentro da cozinha... Em vários locais, nos utensílios, colheres, facas, tábuas, na própria pia, né? E até mesmo para nós, antes de servirmos um prato ou na higienização correta de pratos, aconselha-se após a lavagem, após secar, aplicar então um álcool 70, sempre friccionando o papel toalha. Olha que boa dica! É muito simples e muito eficiente. Aplicar lá em casa, rapaz. Não que eu seja porcão, mas tudo que a gente vai, é importante ver, porque aqui nós vemos, não fica os dedos, esse álcool tira os dedos, né? Também, ele ajuda na remoção de marcas, de dedinhos, né? Então ele é muito útil e é muito fácil, que a gente pode colocar num borrifador, né, e deixar em cima das bancadas. Aqui nas nossas aulas, cada bancada tem um álcool 70. Bacana, então faz o seguinte, ó, até a próxima, se Deus quiser, porque nós estamos em excelente companhia aqui. Anote esse endereço, hein? www.hospitaldeolhos.com.br. No site do Hospital de Olhos de Cascavel você encontra dicas, sugestões e tudo o que é preciso saber para viver e enxergar melhor. www.hospitaldeolhos.com.br. Agende seu check-up ocular pelo fone 45-2101-4242. Saber faz bem. O ceratocone é uma doença degenerativa da córnea que deixa ela mais fina e com formato de cone. Causa dificuldade para ler e dirigir. Os principais sintomas são embaçamento visual, distorção de imagens e é frequente a modificação do grau do olho num período curto de tempo. O tratamento pode variar entre uso de óculos, lentes de contato especiais ou cirurgias. Tem casos mais graves que é necessário o transplante de córnea. Hospital de Olhos de Cascavel. Soluções em oftalmologia. Bom, pessoal, tá quente porque foi feito no forno, mas olha só o nosso calzone de presunto e queijo, como é que ficou.
Vamos verificar. Arthur, primeira mão aí, ó. Olha que maravilha. Olha. Ó o fio do queijo. Vou cortar mais um pedacinho. Ó, esse pedaço maior aqui vai pro mano que tá com essa câmera aqui. E esse aqui vai pro Arthur que tá com aquela câmera ali. Então faz o seguinte, olha. Eu tenho que agradecer vocês, que vocês me deixam bonito, mas é uma pura brincadeira. Mas que não falte comida, nem o que beber para ninguém. Que não falte paz, saúde, mas que esse calzoninho ficou uma delícia, ficou. A receita vem a seguir. Muito obrigado pelo apoio e pela audiência. No próximo Pitadas nós estamos com mais uma receita tão fácil quanto essa e tão gostosa também. Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places, but the horns, they blowing that sound way on down south. George, he knows all the chords.